A você que está acompanhando pela TV Evangelizar, é muito bom poder chegar até a tua casa, chegar até o teu coração, a vida da tua família e no teu trabalho, falando sobre as coisas do alto, falando sobre as coisas do céu. Estamos aqui no Santuário de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, na cidade de Curitiba, o bairro Alto da Glória. Eu sou o Padre Celso Cruz, missionário redentorista, congregação missionária do Santíssimo Redentor. Uma congregação que nasceu em 1732, fundada por Santo Afonso Maria de Ligório. E onde tem um redentorista, tem a devoção à Mãe do Perpétuo Socorro, porque no ano de 1866, o Papa Pio IX, ele entrega o ícone da Mãe do Perpétuo Socorro aos missionários redentoristas e diz: fazei-a conhecida em todos os lugares. Aqui em Curitiba, no ano de 1960, nós tivemos então com os missionários americanos, missionários redentoristas, a primeira novena na Capela da Glória, e ali com 8 pessoas iniciou essa devoção. Hoje, mais de 40 mil pessoas passam por este santuário numa única quarta-feira, louvando a nossa querida Mãe do Perpétuo Socorro. Mãe de tantas graças, Mãe que responde aos apelos do Filho. E neste dia queremos apresentar: Mãe querida, Mãe do Perpétuo Socorro, eis aí os teus filhos que rezam e que pedem a tua intercessão. E neste primeiro dia da nossa novena, queremos trazer aos teus pés, Mãe querida, a vida de todos os nossos enfermos, aqueles que se encontram nos hospitais de nossa cidade e em nossas casas, pedindo que dê a eles muita paz e muita luz. Que a tua intercessão seja consolo para todos, para a vida daqueles que sofrem. E iniciemos então a nossa novena em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Neste dia, queremos também oferecer, fazer o nosso oferecimento à Mãe do Perpétuo Socorro. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, ó meus amáveis protetores, São José e Santo Afonso Maria, eu vos ofereço esta novena, por intenção dos doentes, dos aflitos e atribulados, dos pobres pecadores, pelas necessidades da Igreja, por suas vocações sacerdotais, religiosas e leigas, por minha família e por minhas intenções particulares, dignai-vos atender-me bondosamente. Amém. E façamos a nossa oração, que é a oração de Santo Afonso à Santíssima Virgem. Santíssima Virgem Imaculada, Maria minha Mãe, a vós que sois a Mãe do meu Senhor, a Rainha do mundo, a Advogada, a Esperança, o Refúgio dos pecadores, recorro hoje eu, que sou o mais miserável de todos. Aos vossos pés me prostro, ó Grande Rainha, e vos dou graças por todos os benefícios que até agora me tendes feito, especialmente por me haverdes livrado do inferno, por mim tantas vezes merecido. Eu vos amo, Senhora amabilíssima, e pelo amor que vos tenho, prometo servir-vos sempre e fazer quanto possa para que de todos sejais servida. Em vós, depois de Jesus, ponho todas as minhas esperanças, toda a minha salvação. Aceitai-me por vosso servo e acolhei-me debaixo do vosso manto, ó Mãe de misericórdia. E já que sois tão poderosa para com Deus, livrai-me de todas as tentações ou impetrai-me forças para vencê-las até a morte. A vós suplico verdadeiro amor a Jesus Cristo. De vós espero alcançar uma boa morte. Minha Mãe, pelo amor que tendes a Deus, vos rogo que me ajudeis sempre, mormente no último instante de minha vida.
Não me desampareis enquanto não me virdes salvo no céu, a bendizer-vos e a cantar as vossas misericórdias por toda a eternidade. Assim espero, assim seja. Amém. E rezemos por todas as vocações, pela sua vocação matrimonial, pela sua vocação, aquela que você escolheu, que exerça bem na tua vida. Senhor da messe, pastor do rebanho, faça ressoar em nossos ouvidos teu forte e suave convite. Vem e segue-me. Derrama sobre nós o teu espírito, que ele nos dê sabedoria para ver o caminho e generosidade para seguir tua voz. Senhor, que a messe não se perca por falta de operários. Desperta as nossas comunidades para a missão. Ensina a nossa vida a ser serviço. Fortalece os que querem dedicar-se ao reino na vida religiosa e consagrada. Senhor, que o rebanho não pereça por falta de pastores. Sustenta a fidelidade de nossos bispos, padres e ministros. Dá perseverança aos nossos seminaristas. Desperta o coração de nossos jovens para um ministério pastoral em tua igreja. Senhor da messe, pastor do rebanho, chama-nos para o serviço do teu povo. Maria, mãe da igreja, modelo dos servidores do evangelho, ajuda-nos a responder sim. Amém. Santo Afonso Maria, grande servo de Maria, rogai por nós. Santo Afonso Maria, zeloso apóstolo de Maria, suscitai vocações comprometida com a Igreja. E neste momento, então, momento de pedir as bênçãos da nossa querida Mãe do Perpétuo Socorro. Bênçãos de Deus por intercessão da Mãe querida. Por isso, ó Mãe querida, queremos apresentar a realidade de todos os vossos filhos e filhas que rezam neste momento. Senhor, que passastes pelo mundo fazendo o bem e curando a todos, nós vos pedimos que abençoeis os vossos filhos e filhas enfermos. Dai-lhes a força do corpo, a firmeza de espírito, a resistência à dor e a saúde completa, para que, voltando ao convívio dos entes queridos, com alegria vos bendigam, vós que viveis e reinais para sempre. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de vós para vos defender. Esteja em vosso coração para vos conservar. Que Ele seja o vosso guia para vos conduzir. Que vos acompanhe para vos guardar. E que sobre vós derrame a sua bênção. Te pedimos, ó Pai, e neste momento também, que a nossa Mãe querida, a Mãe do Perpétuo Socorro, queremos rezar por você e por aquilo que é mais urgente na tua vida, dando a bênção com o ícone da Mãe do Perpétuo Socorro. Ó Maria, Mãe do Perpétuo Socorro, abençoai o povo desta cidade, cidades vizinhas e todos os vossos devotos. Protegei os pais, as mães, os jovens, os adolescentes, as crianças e os idosos. Restitui a saúde aos enfermos. Confortai os aflitos. Ajudai-nos a resolver os nossos problemas pessoais e familiares. Sede a nossa Mãe do Perpétuo Socorro e dai-nos sempre a vossa bênção, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Mãe do Perpétuo Socorro, venho a Te consagrar minha vida de novo. Este olhar.
olhar de ternura, este olhar de ternura, este olhar de Jesus. És a mãe da igreja, és a mãe dos aflitos, és a mãe de Jesus. Ó mãe do perpétuo socorro, ó mãe, vem me abençoar.